Está lá? Com quentão de pijama de flanela manela. É para ele dormir quentinho. Manela, manela, então. Existem outras formas de manter a chama, de derreter o gelo, de apimentar as coisas. Se é que me entende. Percebo, percebo. Está quente, não está? Então, para que flanela manela? Houve o Natal no Nokia 5228, um smartphone com internet móvel, e-mail e acesso às redes sociais, agora por apenas 99,90€. Um exclusivo Vodafone. Feliz Natal.